Salve, salve, galerinha que curte meu canal. Tudo bem com vocês? Aqui é o Black. É o seguinte, seja muito bem-vindo ao meu canal aí, Black Gamer, chegando a quase 15.300, já faltando somente 5. É o seguinte, hoje nós vamos mostrar pra você aqui, não sei se é um bug, não sei que porra é essa, mas se você tem interesse nesses dois jogos aqui, aproveita, mano. Porque na live, geralmente em mídia física você consegue esses jogos baratos, que é o Halo 5 e o Gears of War 4. Mas na live, dificilmente você vai conseguir esse preço aqui, R$69, os dois. Eu até dei uma conferida quanto que ele estava na live americana, por R$34,99. Então, cara, não vale a pena. Vai sair muito mais do que R$100 se você for comprar na live americana. Então, especialmente para o Brasil, está com preço excelente, velho. Dois jogos AAA, Halo 5, Gears of War 4, por R$69. Então, lembrando aí, quem tem interesse, aproveita porque tá num desconto bem bacana, velho. Eu não sei se isso aqui é um bug, como aconteceu do Gears of War, do Resident Evil, naquela vez a R$64, praticamente quase todos Resident Evils. Mas, cara, tá num preço bem bacana. Então, se você tem interesse, vale a pena. Eu vou deixar o link na descrição aí da loja para você já ir direto e comprar, beleza? Então, não espera muito não, mano. Tem interesse? Pega hoje mesmo aí, não espera muito não, beleza? Então essa foi a dica de hoje, tamo junto, valeu, é nóis e fui!